fez aí. Que nem eu fiz? É, mas é doido, é? Não foi não. Você repetiu assim, vai. Eu repito, vai. Tá gravado. Eu gravei daqui. João mano. Gravou. Tu viu o que, Carlito? Repitando, tu tava repitando. Repitando. Tu nem viu caindo, pô. Eu vi. Deu nada, pô. Esse aqui é o esquema. O cara vai cair, acerta logo, já vai com a mão não amortecendo. Ela vai amortecendo. O cara vai cair, o cara só tem a mão. Solta a mão, pô. Eu ontem tive tanta sorte. A malvada da morte andou perto de mim. Eita! Tem que tirar teu peso da frente. Vê se não trouxe o bidão ou alguma coisa aí. Bota a bike na mais leve, pô. Tá muito pesada essa. Engatou na raiz aí. Travou na raiz. Agora como? A marcha aqui desceu sozinha aí, ó. Provavelmente tu freou sem querer de novo. Não freio não, mas tô te falando como é que eu vou cair na frente desse jeito. Deixa a marcha na leve, isso aí vai só girando. Onde o diabo foi que engatou só? Provavelmente divisou na raiz. Aí, ó, freio, viu? Sempre sai do bando, bota o peso pra trás, pra usar também. Caiu duas vezes.